Obrigado, gente. Muito obrigado. É um prazer estar aqui hoje com esse show, recebendo convidados maravilhosos. Circuito Diversidade dos Sons, produzido pela Gravataz Arte e Cultura, nesse movimento cultural de vários incentivos, que é muito precioso para a arte, principalmente depois de tanto tempo, né, que vivemos aí, sem poder estar assim presencial. Então, ainda estou muito feliz assim, e emocionado com esses encontros. Voltei a viajar em julho agora, fiz online a pandemia toda, graças a Deus. Muitos shows, mas o público é sempre maravilhoso, né? E esse trabalho também vai ser transmitido depois pelo YouTube.
E então, prazer muito grande trazer som para vocês. Essa música se chama Bela Fonte, uma música de minha autoria. E vocês encontram aí essa música e outras que vamos tocar aí nas plataformas, YouTube, tem o nosso canal lá do Lima, também tem no Apple Music, em todas as plataformas aí digitais, tem som lá para vocês. Então, essa música Bela Fonte e apresentar para vocês esse instrumento aqui, que se chama baixolão, é um contrabaixo, né, na verdade, né, de 6 cordas, mas com esse corpo de violão e com características sonoras de uma concha acústica, né, que é como o som é produzido aqui nessa caixa, né, como violão, porém é um contrabaixo de 6 cordas. O contrabaixo inicialmente tinha até contrabaixo de 3 cordas, né, mas o contrabaixo tradicional elétrico ele é de 4 cordas. Esse aqui é um instrumento que tem 2 cordas a mais, concebido há vários anos. E esse aqui foi feito por um luthier muito muito bom, maravilhoso, um artista, Maninho, e fez esse instrumento para mim. E só para apresentar para vocês, esse é o baixolão. Agora eu vou pegar o baixo vertical e fazer mais uma música antes de chamar os convidados. Obrigado a todos, queridões. Boa noite a todos aí. Obrigado, viu? Thank you.
Muito obrigado. Essa música se chama Canção de Vera Lúcia, também compus para o trabalho Som de Minas, e gravei vários arranjos e tive a felicidade de, no ano de 2020, né, durante a pandemia, a Assembleia Legislativa de Minas Gerais fez um concurso, eu sou até contra concurso, na verdade, mas eu resolvi participar. E muita gente perde, né, claro. Mas esse eu tive a felicidade de ser escolhido, e essa música
É uma gravação que fiz e foi composta por uma pessoa muito especial, Vera Lúcia, uma tia muito querida que está no plano espiritual, Canção de Vera Lúcia. E agora eu vou chamar os primeiros convidados aqui da noite, super músicos, né, que junto comigo formam o Dudu Lima Trio. Tenho muito orgulho, muita honra de ser parceiro, uma honra enorme para mim ser parceiro desses caras que são músicos maravilhosos e a gente comungar da música, que é uma coisa de Deus, né, que é um presente que nos é dado. Então, queria chamar aqui Caetano Brasil, saxofone, flauta, clarinete, saxofone e clarinete, na verdade, hoje. Super músico, compositor, arranjador, indicado ao Grammy Latino, melhor álbum instrumental o ano passado. Acompanha o trabalho do Caetano aí nas redes sociais, o trabalho dele, Cartografias, foi selecionado, composições belíssimas. E hoje nós vamos tocar uma composição dele aqui, que chama Mariante. Depois ele vai falar mais dela aí para a gente. Eu vou chamar o próximo convidado, grande Leandro Chio, meu velho parceiro de muitos e muitos anos, bateria e percussão. Então, nós vamos tocar essa música do Caetano e depois ele dá as devidas explicações. Bom, oi, ei, muito bem. Vou quebrar a regra, tava falando antes. Você que manda. Que aí a viagem fica guiada, né? Bom, o Dudu pediu para tocar uma música autoral e escolheu essa música que faz parte desse álbum, né, o Cartografias, que é um álbum que foi fruto de uma pesquisa que eu fiz. Eu sou do choro, né, da música brasileira. Então eu pesquisei um pouco sobre a cultura folclórica e tradicional de vários lugares do mundo e comecei a pensar como eu podia misturar ela com a música brasileira, né? E aí compus uma série de temas originais, né, de músicas minhas. E essa, ela flerta um pouco com os ritmos afro-caribenhos, né? É um ritmo que se chama calypso, que influenciou inclusive a música do norte do país, banda calypso, etc. e tal. E então eu peguei isso um pouco, apropriei um pouco dessa ideia e fiz uma coisa meio choro, meio calypso, um calypso choro, se chama Mariante. Vamos lá. Thank you.
Thank you.
Caetano Brasil, Mariante. Leandro Chio, bateria e percussão. Thank you.
Caetano Brasil. Obrigado, gente. Essa música se chama Mágica, é uma música nova também, feita aí durante a pandemia. É, foi
assim, se é que existe um lado positivo, né? Porque a gente é solidário a todos que sofreram tanta coisa, e a música é uma forma de mandar minhas melhores energias, e as composições vêm como uma forma de oração e desejando o melhor para todos sempre. É isso aí que a gente merece, todos nós. É isso aí, queridões. Thank you.
Obrigado, gente. Muito obrigado. Essa música se chama Cabo Frio. Eu também compus em 2018, acho, 2017. Está gravada no CD Som de Minas, com participação especialíssima do Caetano Brasil, meu super brother também, Leandro Chio, grandes irmãos de som. Nós vamos tocar a última com essa formação, antes de chamar os outros dois convidados especialíssimos da noite. Fazendo um mitão para fechar aqui a participação do Caetano Brasil, quero agradecer desde já, obrigado por tudo que ele dá, é sempre um prazerzão tocar contigo. Então, Caetano Brasil, senhoras e senhores. Leandro Chio, super brother, irmãos aços de som também. Mais uma vez, né, os trabalhos estão aí nas plataformas, no YouTube, Caetano Brasil, Leandro Chio, Dudu Lima, o trabalho do trio, o trabalho do Caetano autoral, o Leandro também faz várias gravações, vários trabalhos aí maravilhosos. Então, nos sigam e compartilhem aí esse som. E daqui a pouco tem outros dois super músicos e aí eu vou contar a história também. Então, vamos fechar essa formação com o querido Caê, fazendo para vocês uma música que se chama Rapadura é Doce, mas não é mole, não. Eu fiz em homenagem ao grande Márcio Bahia, super irmão de som, e na gravação original eu tive a participação do grande Hermeto Pascoal, a quem eu rendo minha homenagem agora. Então, Rapadura é Doce, mas não é mole, não. Só para ele não ficar com ciúme, né? Esse aqui é o baixo elétrico, de 6 cordas. A diferença daquele outro é que ele é maciço, né? Ele não tem aquela concha acústica. E o sistema de som dele é captado com esses microfones, que são chamados captadores, né? Magnéticos. Duas placas aqui. Thank you.
Obrigado, gente. Caetano Brasil. Leandro Chio. E agora vou chamar outros dois super músicos, super queridaços. E um deles, né, um desses convidados, o Marcos Falcão, minha primeira banda, quando a gente tinha 14 anos, foi com ele. Ele e um tecladinho que a gente não arrumava baterista, era uma bateria eletrônica. E hoje estava lembrando que a gente tomava muito suco de laranja. Aquela adolescência maravilhosa, tive o privilégio, né, de conhecê-lo, e a gente estava lembrando da turma, assim, a gente se reunia pelo som, né, e até hoje a gente continua fazendo isso, né, muitos e muitos anos se passaram, 4 anos se passaram, quem dera, né, mas enfim, né, a gente, cada momento é um momento maravilhoso, e a gente reencontrar as pessoas é incrível. E também a Fernanda Carr, a outra convidada. Eles têm um trabalho maravilhoso. A Ananda, super amiga de muitos e muitos anos. E canjas e sons. E de assisti-la também. Eles têm um trabalho maravilhoso. É o trabalho da Fernanda Carr, que o Falcão faz os arranjos, é o diretor musical. E é incrível esse trabalho. Vocês procurem também no YouTube. Então, eu queria chamar aqui no palco esses dois queridaços, super músicos, Marcos Falcão e Fernanda Carr. Pois água que cai do céu infiltra no chão, remexe semente que rompe a terra. E vai, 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 vai crescer. Vai, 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 dá fruto e flor. E vai, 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 vai crescer. Vai, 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 dá fruto e flor. Cenários de maravilhas visuais, nos banhar em fontes de cristais. E vai, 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 vai correr. Vai, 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 refrescar o ser. E vai, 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 vai correr. E vai, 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 refrescar o ser. Acreditar na minha purificação, pois a água que cai do céu infiltra no chão, remexe semente que rompe a terra. Água que molha a terra e a flor mais bela te alimentará dessa fusão. Maravilhas visuais, nos banha em fontes de cristais. E vai, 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 vai correr. Vai, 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 refrescar o ser. E vai, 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 vai correr. Vai, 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 refrescar o ser. E vai, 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 vai correr. E vai, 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 refrescar o ser. E vai, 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 vai correr. Marcos Falcão, Dudu Lima, Leandrinho Chio. Muito obrigada, gente. Bom, e agora a gente vai fazer acorde para vocês.
essa música. É muito bom a gente fazer uma música que fala de música. E essa música fala sobre isso. Amor e a criação. Vamos lá. Tanto, tanto pra se dizer, mas não tanto pra uma canção que vai crescendo, desdobrando-se em mil formas de emoção, querendo poder simplificar o emaranhado de ideias. Minhas suas cordas rotas, deixo o acorde soar. Tanto, tanto pra se dizer, mas não tanto pra uma canção que vai crescendo, desdobrando-se em mil formas de emoção, querendo poder simplificar o emaranhado de ideias. Minhas suas tortas rotas, deixo o acorde soar. Thank you.
dizendo que a gente mesmo sem pressa pode chegar. Essa foi a outra margem, composição minha de Marcos Caldão.